Atenção, internautas do Portal Hora 1. Em 5 segundos, no ar. Jornal Hora 1. O encontro dos amigos do Portal Hora 1. Apresentação, Fábio Pereira. Muito bem, voltamos a falar ao vivo diretamente aqui dos nossos estúdios, nosso stand aqui na Facima 2018. Oi, boa noite! Que prazer poder estar aqui, olha a nossa nova marca, olha que espetáculo! Aqui o Hora 1, poxa vida! Que bacana, tá me ouvindo aí, tá tudo bem? Tá todo mundo me ouvindo, tá tudo chique, tá me ouvindo aí, Bruno, tá tudo ok? Olha que bacana, agora são 19 horas e mais um minuto, estamos ao vivo aqui nesse momento. Tá ouvindo já o som aí, ó? Quem que é que tá? O Los Cabrones? Los Cabrones tá tocando lá? Eu acho que você tá ouvindo aí. Como é que tá? Tá ouvindo? Tá tudo belezinha? Aqui você tá ouvindo? Tá ouvindo aqui? Tá modulando? Tá bonitinho meu som? Meu som? Dá pra ouvir o som de fundo, mais o meu? Tá tudo bonitinho? É assim que nós estamos? Nós estamos chique assim? Já de primeira? De primeira nós já estamos ao vivo, então. Pessoal, nós estamos ao vivo nesse momento, diretamente aqui dos nossos estúdios, aqui na nosso stand aqui na Facima. Agora são 19 horas e mais 2 minutos. Tá tudo ok aí? Hã? Parou? É. Caiu por quê? Você deixou cair lá? Aqui tá normal. Aqui tá saindo. Você tá no portal Hora 1. Portal Hora 1. Ah, tá. Então nós vamos resolver esse problema no portal. No Facebook nós estamos. No YouTube nós estamos. Só está faltando o portal. Gente, nós estamos ao vivo, então, aqui diretamente do nosso stand aqui na Facima. Você tem que entrar, eu vou aí. Nós vamos fazer o seguinte, nós temos um monte de assuntos para trazer para você. Nós vamos fazer o nosso jornal normal, com som musical de fundo, né? Que você está ouvindo aí. E a gente vai trazer um monte de informações, tudo que o Jornal Hora 1 normalmente tem, seu comentário pelo Facebook, né? Você vai comentar no Facebook, vai participar conosco, normalmente isso vai acontecer também, a gente vai colocar o comentário aqui. Vai ser um prazer poder falar com você aqui também, você vai abrilhantar ainda mais o nosso jornal, mas ficou bonita a nossa nova marca, hein? Fala a verdade, ficou muito bonita a nossa nova marca, nós estamos presentes em 120 países e nós temos já mais de... Não precisa. Nós estamos a mais de 6 milhões de acessos por mês. Isso aqui no nosso portal, auditado pela Cloudflare. Auditado pela Cloudflare, não é um número qualquer que aparece lá. E aqui mostra então, Bruno, já que a Amanda mandou. Aqui, ó, presente em 120 países através do nosso www.portalhora1.com. Nós vamos fazer o seguinte, nós vamos para o intervalo comercial, é muito rapidinho e a gente volta já já, é só você continuar ligado conosco aqui, tá bom? Já achou? Jornal Oferecimento Casa da Bateria, Otônio Correia, Bosque Fones, 3384-2713-99 e 99975-8505. Supermercado Mortari, melhor carne da cidade, assados nos finais de semana, bolos deliciosos e muito mais. Supermercado Mortari. Avenida Tintas, pintando com você. Sinharinha Frota, 1334 Buscardi. Fones, 3394-3201 e 3394-3202. Day by Day Restaurante e Conveniência. Qualidade e segurança certificadas pelo programa Alimento Seguro. Rua João Pessoa, no centro. 1,99 da Buscardi, a loja de 1.001 utilidades. Sinharinha Frota, 1964 Buscardi. Fone 3394-1403. Lara Amaral, Vet Pet Veterinária e Pet Shop. Tiradentes 972 no centro. Plantão 24 horas. 99625-2519.
Restaurante Paulista. Local agradável, comida de qualidade de segunda a sexta a partir das 11 da manhã, na Vila Santa Cruz. E Loja Lupo Matão, Rua João Pessoa, 1047, no centro. Fone 3384-2042. Lupo, só o melhor. Jornal Hora 1. Oferecimento: Casa da Bateria, Otone Correia no Bosque. Fones 3384-2713, 99712-2421 e 99975-8505. Supermercado Mortari, a melhor carne da cidade, assados nos finais de semana, bolos deliciosos e muito mais. Supermercado Mortari. Avenida Tintas, pintando com você. Sinhalinha Frota, 1334 Buscardi. Fones 3394-3201 e 3394-3202. Day by Day Restaurante e Conveniência. Qualidade e segurança certificadas pelo programa Alimento Seguro. Rua João Pessoa, no centro. 1,99 da Buscardi, a loja de 1.001 utilidades. Sinharinha Frota, 1964 Buscardi. Fone 3394-1403. Lara Amaral, Vet Pet Veterinária e Pet Shop. Tiradentes 972 no centro. Plantão 24 horas. 99625-2519. Restaurante Paulista, local agradável, comida de qualidade de segunda a sexta a partir das 11 da manhã, na Vila Santa Cruz. E Loja Lupo Matão, Rua João Pessoa, 1047, no centro. Fone 3384-2042. Lupo, só o melhor. Jornal Hora 1. Oferecimento: Casa da Bateria, Otone Correia no Bosque. Fones 3384-2713, 99712-2421 e 99975-8505. Supermercado Mortari, a melhor carne da cidade, assados nos finais de semana, bolos deliciosos e muito mais. Supermercado Mortari. Avenida Tintas, pintando com você. Sinhalinha Frota, 1334 Buscardi. Fones 3394-3201 e 3394-3202. Day by Day Restaurante e Conveniência. Qualidade e segurança certificadas pelo programa Alimento Seguro. Rua João Pessoa, no centro. 1,99 da Buscardi, a loja de 1.001 utilidades. Sinharinha Frota, 1964 Buscardi. Fone 3394-1403. Lara Amaral, Vet Pet Veterinária e Pet Shop. Tiradentes 972 no centro. Plantão 24 horas. 99625-2519. Restaurante Paulista, local agradável, comida de qualidade de segunda a sexta a partir das 11 da manhã, na Vila Santa Cruz. E Loja Lupo Matão, Rua João Pessoa, 1047, no centro. Fone 3384-2042. Lupo, só o melhor. Tô falando. Agora foi? Tá bom. Estamos indo agora então? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Ah, meu Deus. De primeira não foi, mas foi de segunda. Não tem problema. Ah, tá tudo certo? Agora são 19 horas e mais 9 minutos. Muito bem. Voltamos a falar ao vivo agora dos nossos estandes aqui na Facima 2018. Seja muito bem-vindo, muito obrigado por estar conosco. Nós temos aqui muita gente comentando conosco já no nosso Facebook. Eu só estou me familiarizando aqui para eu poder entender tudo, que eu estou ouvindo também o áudio lá. Os Los Cabrones daqui a pouquinho estarão ao vivo tocando aqui. Agora nós estamos... Está tudo certo? Tudo certo? Então vai.
Estamos falando ao vivo diretamente dos nossos estandes aqui na Facima para o nosso portal www.hora1.com.br. Muito obrigado pela sua audiência. Milhares e milhares de pessoas nos assistem nesse momento. Muito obrigado. Estamos ao vivo também no Facebook. E no Facebook você pode compartilhar, você pode comentar, você pode fazer parte aqui do nosso, dessa nossa transmissão. Vai ser muito bom tê-lo aqui, né? E eu vou ficar muito feliz em poder colocar o seu comentário aqui. Você viu o nosso logo novo? Onde eu tô? Você viu aqui o nosso logo novo? A partir de hoje, a nossa nova identidade é essa daqui, ó. Dá uma olhada, né? A partir de agora, a nossa nova identidade é essa, hora1.com.br. Nós estamos ao vivo também no YouTube. E no YouTube são duas contas que nós estamos transmitindo simultaneamente. Uma delas, nós temos mais de 5 milhões de visualizações, hein? Não são nem de acesso, 5 milhões de visualizações. Na outra conta, estamos chegando a 3 milhões de visualizações. Isso é muito bacana. A gente está muito, muito feliz em poder compartilhar isso com vocês. Estamos também para, como você pode ver aqui, vou sair da frente, estamos presentes em 120 países através do nosso portal internacional, o www.portalhora1.com. Aí é só .com que nós estamos ao vivo neles. Também distribuídos pela Cloudflare para 120 países. Dados os recados, para que tudo fique sincronizado, para que tudo fique bonitinho, eu quero lembrar você que aniversariante do mês de agosto pode faturar prêmios conosco. E para faturar prêmios conosco, basta que você, aniversariante, compartilhe o nosso jornal. Nós temos muitos prêmios para a gente presentear você. Como que a gente faz? Só compartilhar o nosso jornal. Um dos prêmios que você pode ganhar é um maravilhoso prêmio do Supermercado Mortari, um bolo do Supermercado Mortari. Além do Supermercado Mortari, nós temos também um presentaço para você do Day by Day Restaurante. Olha, um detalhe importante do Day by Day é o seguinte: você vai pagar no máximo R$32,50 no self-service. Você vai lá, pega por quilo. Chegou R$32,50, para. É assim. E comida do Day by Day. Comida do Day by Day, é um espetáculo. Nós vamos sortear um almoço self-service à vontade para você que compartilhar o nosso jornal Hora 1 e for aniversariante do mês de agosto, é claro. O que mais? Nós temos também, além do Day by Day, nós temos R$50 em vale-compras do R$1,99 da Buscard. R$50 em vale-compras do R$1,99 da Buscard. E aí a gente vai entregar esse vale-compra para vocês. É muito bacana, é muito bom a gente poder presentear, né? Além do R$1,99 da Buscard, nós vamos também presentear vocês com um banho para o seu cachorrinho, para o seu pet da Perigô, né? Um produto da Perigô, deixa o pelo macio, deixa... é diferente. E a Lara não coloca enforcador no seu cachorrinho, tá? 996252519, esse é o telefone da Lara Amaral, Vet Pet. O que mais? Spot Burger, o Spot vai dar para você rodízio de lanche do Spot, meu Deus, rodízio de lanche do Spot, é tudo de bom, mais um pouco, mais um pouco, mais um pouco, e esse é o prêmio, que nós vamos sortear para você. Ah, você pode levar um acompanhante, viu, você pode levar um acompanhante lá no Spot Burger se você ganhar o nosso prêmio. O que mais? Nós vamos sortear um presentaço também para você da Lupo Matão, um presente da Lupo Matão. O presente da Lupo Matão é tudo maravilhindo, né? Sensacional. Ah, o seu Jurandir me disse o seguinte, que nós estamos lá com descontos, tem peças com descontos de 30, tem peças com descontos de 40 e tem peças com desconto de 50%. Não é que os descontos podem chegar a 50%, nós temos peças que chegam, descontos de 20%, peça com 30 e peça com 40 e peça com 50, certo? Presente da Lupo Matão para você. O que mais? Além da Lupo Matão, nós temos mini rodízio do Paulista. Nós vamos sortear dois. Nós vamos sortear dois mini rodízios para você do restaurante Paulista e cada um leva um acompanhante. Então, na realidade, nós vamos sortear, no final das contas, quatro mini rodízios para você, quatro do restaurante Paulista. Gostou? Bom, esses são os prêmios que você pode faturar compartilhando o nosso jornal. Mas, simples assim, só compartilhando o nosso jornal. Hoje fazem aniversário e a gente parabeniza com muito carinho. Daércio Neto, meu amigo Daércio Neto, parabéns. Ivone Silva, parabéns. Gabriela Pereira, Gabriela do hospital, né? Assessora do hospital. Amanda também está te mandando um beijo, Gabi. Cláudia Zuim, Cristina da Silva, Franciele Silva, meu querido amigo Fabrício Bessi. Ô, Fabricião, um abraço. Mike William Massufaro. Quem é Mike William Massufaro?
Se eu falar pra você, o Padre Mike. Ah, Padre Mike fazendo aniversário hoje. Aniversário do Padre Mike, não bate não. Vamos lá. Rancho Midas tá fazendo aniversário, alguém de lá. O Thiago Portapila fazendo aniversário. A Célia Garcia, Osmar Venção, o Wellington Rodrigues e também a Maria de Fátima são os aniversariantes de hoje que a gente parabeniza com muito carinho. E claro, se você compartilhar o nosso jornal, você pode faturar esses prêmios todos que a gente tava falando aqui pra você, tá bom? Agora são 19 horas e mais 15 minutos. Eu consigo ver as imagens do Drone Hora 1 aqui da feira, não? As de hoje? De manhã ou de agora? Você quer colocar qual? De agora? Então vai, vamos ver. Deixa eu ver. Aí o nosso stand. Ficou bonito, hein? Benza Deus, ficou bonito demais, hein? Nosso stand aqui na Facima. E aí, vamos dar uma olhada por cima. Nossa, nós vamos fazer lindas imagens, hein? Nós vamos fazer lindas imagens. O Drone Hora 1 está mostrando aqui, ó, alta qualidade. Eita, vamos ver. 19 horas e 16 minutos. Olha lá, vai ficar bonito, hein? Já deu para ver que vai ficar muito bonito. Já deu para ver que vai ficar sensacional, olha lá. Ah, tem uma parte ali no fundo, tá vendo uma parte mais amarelada ali no fundo? Daqui a pouquinho o Drone Hora 1 vai chegar nela. Eu quero mostrar um primeiro o parque, não está todo iluminado ainda, porque... ainda não é a hora, né, da abertura oficial da Facima. Se bem que já está atrasado, né? A Facima ia começar às 19, né? Já são 19h16. Só tem um sonzinho irritante tocando lá, atrapalhando um pouco a nossa transmissão. Mas não tem problema. Aí, ó. O parque não está todo aceso ainda. E aí, dá uma olhada, ó. Eu vou, o drone vai voar e vai chegar naquela parte onde estão os food trucks. Os caminhões de comida, os food trucks, né? E a gente vai mostrar para você já já. Fica vendo, ó, as imagens do Drone Hora 1. Aliás, que espetáculo, né? Poder introduzir o drone nessa nova forma de fazer o jornalismo que o Portal Hora 1 está trazendo. É muito bom mesmo. Estamos com o drone no ar. Olha lá, que lindas imagens que nós estamos mostrando para você. Muito bom. Tá vendo os food trucks lá, ó? É, no final da praça de alimentação, atrás da gente aqui. Em frente à Bote, tá vendo ali, ó? Olha lá. Essas são as imagens que a gente queria mostrar pra você do Drone Hora 1, aqui direto do nosso stand na Facima. É claro, será um prazer enorme recebê-los aqui no nosso stand, né? Pra gente poder dar um abraço em vocês, de repente tirar uma foto. Olha lá. Bacana, não? Ficou bonita essa parte, né? Depois a gente vai mostrar mais de pertinho. A gente vai entrar várias vezes ao vivo aqui direto da feira. E a gente vai mostrar todo esse espaço aqui. Quer vir? Então beleza. Aí, ó. Vai passando o pessoal aqui, a gente vai cumprimentando, né? Esse foi o Fernando Mendes que estava passando ali. Não vai vir agora, ele vai tomar banho porque a abertura da Facima é às 7 horas. São 19 horas e 18 minutos. Olha aí, ó. Certo, esse é o recinto da Facima que nós estamos mostrando para você. Essas imagens foram feitas às 15 para 7. Quando é ao vivo, é ao vivo. Quando não é ao vivo, a gente fala para você, que a gente não mente, não. Aí o palco, né? Bacana, nós estamos bem de frente para o palco. Então vai dar para mostrar daqui mesmo no nosso stand. A gente vai mostrar a abertura da Facima para você. É isso aí, ó. Enfim, uma linda festa que a gente está mostrando para você, que vai fomentar o comércio, né? Que vai fomentar o comércio, que vai fazer com que a nossa cidade cresça ainda mais, que vai gerar emprego, que já gerou renda para o município. Por que gerou renda para o município? Porque todos nós que aqui estamos nos estandes, nós precisamos contratar pessoas, nós precisamos contratar banners, nós precisamos contratar arte, nós precisamos contratar mão de obra, nós precisamos contratar cartazes, camisetas, enfim, né? Nós fizemos um monte de investimento, não só nós, né? Todo mundo fez investimento aqui na Facima. Então fica um pouquinho mais fácil da gente entender, depois que começa a feira, da gente entender efetivamente o que é a geração de emprego. Isso é muito bacana e realmente fomenta a economia, e ao fomentar a economia a gente fica muito feliz com isso, né? Agora são 19 horas e 20 minutos, dá para ver alguns comentários ou não? Vamos ver alguns comentários, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue colocar os comentários no ar aqui, eu acho que consegue, vamos ver.
Pelo menos estava tudo certo para, né? Tava tudo certo. Olha lá! Quem que tá primeiro ali com a gente? Silvia Helena? Será que eu vou ter que pôr isso aqui para ver? Não resolveu. Não resolveu. E agora? Aqui, Silvia Helena. Oi, Silvia Helena! Boa noite. Aqui melhor. Vamos lá, o que mais? Oi, Eliana Cristina, boa noite. Muito obrigado por estar vendo a gente direto aqui da Facima também. Quem mais? Antônia Maria, boa noite. Fábio, equipe, a todos, parabéns. Ah, você gostou do logo? Antônia, ficou bacana, né? A gente ficou muito feliz em poder trazer essa nova marca aqui a partir de hoje. Né? Ia ser a partir do dia 15 de setembro, né? Porque o dia 15 de setembro é a foi... Nós vamos fazer 3 anos. Dia 15 de setembro, agora a gente faz 3 anos como Hora 1. Mas já como veio a Facima, a gente já está aqui com o nosso novo logo, com a nossa nova identidade. O que mais? Ô, Maicon Bueno! Opa! Ficou chique o banner novo. Que saudade de estar aí. Venha pra cá, amigo. Vem pra cá. Você vai ser muito bem-vindo. A gente vai falar um oi pra você aqui. Você participa conosco. Vai treinando a voz. Quem mais? Ele não pegou a camiseta nem do ano passado. Agora mudou o logo. Vou te dar a camiseta desse ano, tá? Oi, Liliane Queiroz. Boa noite, querida. Muito obrigado por estar com a gente também. Nossa, que coisa mais chique. Você viu, Liliane? Tamo moderno. Precisava mudar essa letra para amarelo, viu? Está tudo perfeito, eu não consigo ver quando está perto ali. Mas não tem problema, depois a gente muda. Carlos Bergamin. Quem é Carlos Bergamin? Oh, são os pais do meu amigo Bruno, olha lá. Boa noite para vocês, muito obrigado, viu, por estarem conosco. Antônia, linda, é isso aí. Bacana, Antônia. Ricardo Rossetti, e aí, meu amigo? Mostra como tá aí, mostrei. Aqui o comentário, só para vocês entenderem, o aplicativo demora um pouquinho para aparecer, tá? Mas a gente já mostrou com o drone, ficou bacana, né? Quem mais? Boa noite, Letícia. Tudo bem, querida? Obrigado por estar conosco também. Quem mais? Maravilhoso, Cristina. Você vai passar daqui, Cristina? Falar um oi para nós? Hã? É, a Amanda falou que de repente sobrou um daquele pão, se quiser trazer aqui, né? Um beijo, Cristina. Valeu. Boa noite, Fábio, Elaine, Amanda e equipe e amigos. Ok. Obrigado, Cristina. Boa noite, Fábio, equipe e amigos internautas. Ficou massa, Fábio. Parabéns. Obrigado, Vera Lúcia. Um beijo pra você, querida. Aí no Paraná, vendo a gente. Quem mais? Ô, Fornaroli. Boa noite, Fornaroli. Tudo bom, querido? Quem mais? Viviane, fiel escudeira, boa noite, Fábio, Elaine, Amanda e a todos os amigos internautas do Portal Hora 1, Matão é nossa, já estou aqui, ok, sua camiseta já está aqui já, viu? Ô, Marcelo Del Papa, meu amigo, tudo bem? Prazer em vê-lo, tudo bom? Valeu, obrigado, estou passando aqui, amigos vão passando aqui, a nova marca do portal ficou perfeita, ficou bonita, né? Remete à internet, tá indo, olha que música desgraçada, podia ter deixado uma música mais bonitinha um pouco, né? Pelo amor de Deus. Ô, dói! Música feia! Denilson Aparecido Zanetti. Boa noite, Fábio, Amanda, Elaine. Boa Facima pra vocês. Como assim pra vocês? Você não vai vir aqui no stand, não? Hein? Valeu, Denilson. Beijo pra você, pra Isis e também pra minha querida amiga Zenaide. Aí, o melhor portal de notícias. Ô, meu amigo, obrigado, querido amigo Denilson. Valeu, querido. Obrigadão mesmo. O novo logotipo ficou ótimo, parabéns. Obrigado, meu amigo Denilson. Se você olhar ao redor, me interessa. Sebastião Ramos. Ô, Sebastião Ramos, boa noite, Fábio. Saudades da Facima. Hoje eu moro em Ribeirão Preto. Ah, bacana, meu amigo, em Ribeirão Preto. Nossa Facima tá aqui, ó, tá rendendo. Um grande abraço, meu amigo Sebastião Ramos. Obrigado, viu? Vamos lá. Maria de Brito, tudo bem, querida? Boa noite. Muito obrigado por estar vendo a gente também. Quem mais? Cristina, boa noite, Denilson. Quem mais? Oi, Vair Sink, meu querido amigo. Boa noite, amigos do Araum. Assistindo vocês de São Paulo em mais um evento. Segunda-feira estaremos aí para o evento do Fiduma e Jeca. Espero você aqui no nosso stand, hein, meu amigo Vair Sink. Meu querido amigo, obrigado. Onde ele vai, ele leva a gente. Bacana isso, né? Legal, obrigado mesmo. Alexandre Toledo, boa noite. Parabéns, está tudo bem organizado. Sucesso a todos.
os participantes. Matão merece, Matão é nossa, meu amigo Alexandre Toledo. Ô, Quaresmão, como é que vai você, meu querido amigo Quaresmão? Muito obrigado por estar conosco também. Muito obrigado de coração, meu amigo, por estar conosco. Bom, daqui a pouco a gente volta para os comentários. Eu vou receber aqui com muito prazer... É o zero. É, eu vou receber aqui com muito prazer, meu querido professor, tá bom, Moacir Maturo, tudo bem? Por favor, viu nossa nova marca, professor? A partir de hoje estamos inaugurando o Hora 1. É a nossa nova marca aqui, o nosso novo logotipo, a nossa nova identidade visual. Para aquela câmera lá, professor. Nossa nova identidade, para trás um pouquinho. Nossa nova identidade visual aqui do portal. Tem que modernizar, tem que ficar melhor, né? Boa noite. Tem que modernizar e tem que ser como você é, imprensa livre, né? Graças a Deus. Sem rabo preso. Sem rabo preso, literalmente falando, né? Professor, boa noite. Facima aconteceu. Pelo segundo ano consecutivo. Graças a Deus. E maior do que o primeiro ano, mas não tão grande quanto vai ser o ano que vem. Aliás, com um ano que teremos para frente, né, para a organização, a ideia é que realmente o ano que vem ela seja bem maior. Ela será maior, se Deus quiser. Como é que foram os incêndios? Muito para apagar ou deu tudo certo? Hoje foi uma tarde complicada, viu? Fiquei andando com uma crise a cidade inteira. Eleição, voto. E a gente tem que retribuir quem nos apoiou na administração e determinou verbas para a nossa cidade. Certo. Eu acho que quem vem aqui buscar voto tem que vir aqui também trazer dividendos para a cidade. Dividendos, com certeza. E o Macris merece a recíproca. Ele esteve aqui hoje? Esteve aqui hoje, estive com ele na Baldan, na Marquesã, na Antoniossi, na Elite e no hospital. Bacana, então foi um dia corrido. Foi meio-dia, mas o meio-dia para valer para 2 dias e meio. Professor, o senhor andou por aí, o que o senhor viu, o que o senhor está achando, a adesão dos comerciantes, os comerciantes que vieram para cá, as dificuldades superadas, qual que é o balanço que o senhor faz já nesse primeiro dia, porque a gente está dando o primeiro passo já na Facima. Primeiro passo. Primeiro eu quero destacar que eu gostei que a Facima, ela deixou de ser uma feira industrial para ser uma feira comercial. Eu acho que isso beneficia o povo de um modo geral. Que todo mundo sabe que numa feira os preços são melhores. Então eu acho que é isso que vai dar aquele up, que ficamos sem feira por quase 15 anos, ou mais do que isso, não sei. 14. E agora eu estou vendo uma feira que é voltada para o comércio e para o povo, para a população em geral. Por isso eu tenho certeza absoluta que vai ser um sucesso maior do que foi o ano passado. Maravilha, estamos muito felizes, muito obrigado por vir aqui no nosso stand do Portal Hora 1. Muito obrigado a você, nunca amarro o rabo em lugar nenhum. Você não é dessas coisas, eu sei. Não sou mesmo. Se tiver que bater, a gente bate, se tiver que soprar, a gente sopra. Se tiver que apanhar, também apanha, mas não... Nós estamos correndo agora com os olhos, apanhar não apanha, não, nós foge. Você ainda pode correr, eu não posso mais correr. O senhor só apaga incêndio, é o bombeiro dessa prefeitura. Eu ganhei um capacete de bombeiro de presente no meu aniversário. Professor, obrigado. Obrigado, meu obrigado a você. Fica com Deus. Pode? Não vou mais tomar seu tempo. Obrigado. Pode sair por ali. Obrigado, professor. Bom, isso é muito interessante, né? A gente poder falar com as pessoas aqui na Facima, a gente falar com as pessoas que estão aí vendo a gente. Agora, esse nosso espaço aqui, ele não é um espaço só do Portal Hora 1. É também o espaço do Jornal do Comércio. Nós estamos mais uma vez em parceria com o Jornal do Comércio. E ao estar em parceria com o Jornal do Comércio, a gente fica muito feliz em poder trazer as informações e trazer também aquilo que o Jornal do Comércio proporciona. E já está aqui comigo, meu querido amigo Dalcir Fioravante. Dalcir, eu dizia que o nosso stand, claro, mais uma vez nós temos o prazer de poder aqui coabitar com vocês o Jornal do Comércio, porque afinal de contas temos uma parceria. Gostou da nossa marca? Gostou da nossa marca? Gostou? Parabéns, gostei, ficou linda. Parabéns, você inovando sempre, melhorando sempre. E parabéns, Fábio. Você, eu te conheço há muitos anos, você muito sabe disso. Você é um batalhador. E eu fico feliz em ver a sua ascensão. E agora 6 milhões, né, de internautas por mês. Isso é bom, né? Isso é bom, né? E, não, e Fábio, e assim, não é, é IPs, né? IPs. Né? Não é pessoas vendendo, é IPs. Não, dá mais, né? Porque cada IP que registra, né? Então, quando a gente... A Cloudflare, que é a empresa que audita tudo isso, é aberto para o mundo inteiro, qualquer um pode ver.
deu 6 milhões o último mês agora, nós estamos em agosto, julho deu 6 milhões, 590 mil acesso, né? Parabéns. Isso é auditado pela Cloudflare, pelo Google, então não são números fictícios. Não são, e são números que você está falando, né? São IPs, né? E só para você ter uma ideia de como é grande, em uma de nossas contas no YouTube nós já temos 5 milhões de visualizações. Visualizações dos filmes nossos do Portal Arão, que completa agora dia 15 de setembro, 3 anos. 5 milhões de visualizações, são números respeitáveis. Tá bom, e eu fico feliz, e o Jornal do Comércio, o nosso jornal, tem uma parceria com você, e nós já estamos conversando, né? Nós vamos ainda melhorar muito essa parceria, eu tenho certeza. Eu tenho certeza também. O jornal sai amanhã? Sai amanhã, de manhã, eu já estarei aqui com você no Jornal da Manhã, e já vou estar te apresentando o jornal, e também nós temos revistas aí que já vão começar a distribuir aqui na feira, para as pessoas. Já ficou bonita, né? Ficou muito boa a revista, a gente está feliz, é trabalhoso, é cansativo, mas no final a gente sai feliz, porque o filho nasce lindo, então fica bom. Maravilha. Dalcir, muito obrigado. Então, vai lá pro seu. Agora você tem um monte a fazer, vai abrir daqui a pouco a vacina, né? É isso, ainda eu tenho que correr lá, faltou algumas coisinhas ainda, ir lá no jornal, pegar algumas coisas, voltar pra cá, mas depois a gente vai estar aqui. Mas ficou bonito, hein? Ficou bonito, ficou bom. Nosso stand ficou chique aqui. E aí tem um suquinho lá pra você tomar também, viu? Pra nós aí, né? Isso é muito bom. Obrigado, Dalcir. Tudo de bom. Vamos conversar muito aqui, o Dalcir é um parceiro querido. São 5 dias juntos aqui. Se Deus quiser. Obrigado, Alcir. Obrigado você. Um abraço. Bom, vamos lá. Vamos continuar com o nosso jornal aqui. Nós temos um monte de informações para trazer. Agora são 19 horas e 32 minutos. Ou seja, a vacina ainda não começou, é isso? A vacina ainda não começou. Amanda, onde eu estou? Tem o quê? Poxa vida, amanhã, gente. Amanhã, atenção. Amanhã, às 10 horas da manhã, estarei ao vivo lá em Sérgio Veículos, porque o Sérgio preparou para a gente ofertas galinha morta sensacionais. As ofertas galinha morta do Sérgio são simplesmente fenomenais. Por que que a gente fala isso? Ele criou um sistema, o Sérgio, a gente mostra ao vivo e depois repete no jornal. Ele criou um sistema de trazer para a gente um carro. Então vamos imaginar lá um Corsa, sei lá, um Gol, um Prisma. O carro bacana, aí ele pega esse carro bacana e aí além desse carro bacana ter um preço bom já no Sérgio, naquele dia, na sexta-feira e no sábado, ele pega aquele carro, ele joga o preço lá embaixo, por isso que a gente fala, são preços galinha morta mesmo, tá? 33849995, é lá o Sérgio Veículos, que fica na José Carlos Rueda, ao lado do Cristo, você vai ver ali, ó, ao lado do Cristo. No Popular, aí ó, olha lá o Cristo lá, bacana, né? Em frente à Feira do Bosque, esquina com a Francisco Mastropietro. Isso é muito importante a gente falar. E além disso, tenho que falar também, a hora que eu falo, acabei de falar do Sérgio Veículos, já vem na minha cabeça, passou aqui ó, o Zé Maturo, e aí já veio na minha cabeça que amanhã é dia de dançar na Amiros. É dia de dançar na Amiros. Eu não sei dançar, não tenho a desenvoltura que Dona Elaine tem, então ela me conduz, né? Amanhã na Amiros tem Sexta Dançante, a partir das 22 horas, com meu amigo João Boque e banda. Só sucesso, meu amigo João Boque. Informações na secretaria, claro, 3382-1916, 3382-1916. Amiros, amanhã tem a Sexta Dançante na Amiros, a partir das 22 horas. O que mais que eu tenho agora? Hoje eu estive na Águas de Matão, porque qual é um dos principais problemas que nós estamos enfrentando hoje? Não tem nada a ver com Águas de Matão, mas a Águas de Matão vai ajudar nesse sentido. Doação de sangue. Tá difícil, amigo. Tá muito difícil, as pessoas não têm doado sangue. E principalmente na época de inverno, que nós estamos terminando aqui, as pessoas não vão doar sangue. Então a Águas de Matão, ela fez um sistema que os colaboradores da Água de Matão vão fazer doação de sangue a partir de terça-feira, porque terça-feira é o dia do voluntariado, dia 28. Eu estive lá, eu conversei com a Maria Aparecida, o nome dela é complicado, hein? Eu vou ler aqui. Um doce de pessoa, hein? Um doce de pessoa. Porém, no entanto, contudo, todavia, o nome dela... Vamos lá, Maria Aparecida Draheim. Gostou do sotaque ou não? Hã? De novo. Maria Aparecida Draheim. Chique, né?
que ela é coordenadora de responsabilidade social, e claro, meu querido amigo Paulo César Guerreiro Júnior, o Paulinho Guerreiro, que é o supervisor de responsabilidade social. Vamos ver. Bom, hoje nós vamos falar de um assunto extremamente interessante. Ó. Doar sangue é salvar vidas, participe, quando você doa, a vida continua. A gente vai falar muito sobre isso aqui e estamos já vendo que estamos na águas de Matão, meu amigo Paulinho Guerreiro. Ô Paulinho, tudo bem? Tudo bem, Fábio? Tudo tranquilo? Maravilha. Vamos falar de doação de sangue já já, não é isso? Isso aí. Porque deixa eu cumprimentar, tem mais uma pessoa aqui, que é a Cida. Oi, Cida, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo certo. Então nós vamos falar de um assunto interessantíssimo. Paulinho, você doa sangue, Paulinho? Não dou, Fábio. Não dou sangue, Paulinho? Não. Mas a Águas de Matão vai promover doação de sangue de um monte de gente, não é isso? É isso aí, os colaboradores estão sendo estimulados aí, né, a fazer essa doação, porque no dia 28, na próxima terça-feira, é dia do voluntariado. Então... eles vão ser voluntários na doação de sangue nessa campanha que a gente está levando até eles. Muito bacana. Ô Cida, o colaborador da Águas de Matão aderiu tranquilamente, é isso? Como é que foi? Tranquilamente. A gente trabalhou com eles durante o mês inteiro, com algumas informações importantes sobre, né, quem pode ser doador, quais são as características que a pessoa, né, precisa apresentar. E a gente está bastante surpreso porque o número foi bem significativo. E vai ser... como é que vai ser a logística? Como é que vai ser? Porque não dá para doar sangue aqui em Matão, né? Não. A gente procurou o Hemonúcleo de Ribeirão Preto, que é o que atende a nossa cidade. Então nós vamos deslocar as equipes, né, até Ribeirão Preto. Vocês vão levar os colaboradores lá? Isso, nós vamos levar os colaboradores, vamos dividi-los, né? Para não ter nenhum tipo de... não atrapalhar o andamento do trabalho aqui? Exatamente, para que não atrapalhe as atividades aqui rotineiras. Então a gente vai levá-los até Ribeirão com uma escala aí. E aí quem puder doar, se inscreveu, como é que foi? Isso, a gente deixou aberto para eles procurarem a área de responsabilidade social e se inscreverem para doação. Alguns nomes chegaram até a gente... e a gente vai agora fazer a logística para levá-los até Ribeirão Preto. Bacana. Então é toda semana que vem, Cida, vai ser? Isso. De terça a sexta estaremos lá com os nossos doadores. Bacana. Então fala para a gente o que precisa para poder doar sangue. Então, para fazer a doação, a primeira coisa é a pessoa estar interessada, nem querer participar da campanha e ter esse propósito de ajudar o próximo. Certo. A pessoa ela precisa ter entre 16 e 69 anos... tem aí só uma informação que é bastante significativa. As pessoas que passaram dos 60 e que nunca doaram, então eles precisam, né, de estarem acompanhados e talvez tenha alguma restrição. Mas para os que não se encaixam nisso, está livre, né, para doação. Tem que ter aí no mínimo, né, os 55 quilos, está em pleno, né, vigor de saúde... e bem alimentado. Bem alimentado e boa vontade para ir ser doador. Para fazer o bem ao próximo, né? Exatamente. Paulinho, nós não podemos, porque nós não temos 55 quilos aí, nós não atingimos o mínimo. Exatamente. Não dá para a gente ir, né? Nem você, nem eu, né, Paulinho? Eu não quis falar que era essa. Que era esse o impedimento, né? Da minha mas eu falei, eu contei. Paulinho, mas sabe, eu queria fazer uma pergunta, nem sei, a gente não combinou, mas enfim. Não tem o pessoal do Hemonúcleo, não vem aqui em Matão? Sim, eles vêm, né, com uma frequência e, inclusive, no dia 29 de setembro, eles estarão aqui em Matão, no IMES, fazendo a coleta aqui na cidade. Ah, serão 150 coletas. E o que é importante, Fábio, é a pessoa tem que se inscrever antes para poder fazer a doação. Ah, vai ser agendado. Isso, é agendado. Precisa formar aquela fila enorme lá, então. Exatamente, porque acontece, talvez, das pessoas se prontificarem, se prepararem para fazer a doação... mas chega no momento lá, já extrapolou o limite de coletas que eles vêm para fazer. Entendi. Então, é melhor fazer essa inscrição e pelo 0800, então é um número gratuito, pode estar ligando e já fazer, deixar o seu nome lá, tá? Que eu vou até falar o 0800. É o 0800-979-6049. De novo. 0800-979-6049. Vou repetir, tá? 0800-979-6049. Lembrando que este número, ele é do Hemonúcleo, tá? Então tem que agendar lá com eles. Para agendar lá com eles, com o pessoal de Ribeirão Preto. Que dia que vai ser? Dia 29 de setembro. Ah, tá. Então é bom já agendar desde agora, né? Isso. Ah, bacana isso. Ô Cida, agora uma pergunta difícil. Por que a Águas de Matão faz esse tipo de ação? Porque nós temos, né, na área de responsabilidade social, esse compromisso
com os nossos colaboradores, com a comunidade, com o município onde nós temos nossas plantas de negócio. Então nós estimulamos todos a participarem, é um ato de cidadania, é um ato de conscientização de que um ser humano ele necessita do outro. Então nós trabalhamos para isso. Tá certo. Paulinho, mais alguma coisa? Esqueci de falar alguma coisa? Não, a gente combina nada, depois eu fico fazendo um monte de perguntas. A gente gosta de lembrar, né, que a gente vai doar sem saber a quem. Então é uma oportunidade da gente ser voluntariado e levar uma qualidade de vida e uma qualidade para quem está necessitando desse sangue aí. E olha, tem muito, né? É necessário o tempo todo o sangue, né? É necessário o tempo todo, é algo que a gente sempre fala, né? Infelizmente, muita gente precisa de sangue e esse trabalho eu vou parabenizá-los desde já. A gente mostrou aí todas as situações do banner de vocês e parabenizo vocês desde já pela iniciativa. É um negócio bacana, eu gosto de mostrar o que é bacana aqui no nosso jornal, não podia deixar de mostrar, Paulinho, valeu. Valeu, Fábio, obrigado, né? Obrigado aos colaboradores que vão estar indo lá com a gente para Ribeirão Preto na semana que vem. E se vocês, né, aí que estão vendo a gente, sentir no coração a vontade de doar, dia 29, o pessoal do Hemonúcleo estará aqui em Matão. Aproveite e faça uma boa ação aí com o pessoal do Hemonúcleo. Ô Cida, obrigado pela participação com a gente aqui e principalmente parabéns à iniciativa do Grupo EGEA aqui em Anáguas e Matão também fazendo esse trabalho. A gente é que agradece a oportunidade de poder divulgar as ações, né, para a população, para que eles possam também participar e levar aqui conosco, né, os nossos colaboradores também nessa empreitada tão positiva para a vida humana. Valeu, obrigado. Vamos voltar para o estúdio. Sim. Alô, muito bem, meu áudio? Tá tudo ok? Olha, aí o que aconteceu? A hora que eu estava lá na Águas de Matão, aí a Adriana falou assim para mim: poxa, nós soubemos que você mudou a sua marca, né? E aí eu falei: nós realmente estamos com uma nova identidade. Ela falou: nós também mudamos a nossa. Eu falei: então me dá o comercial que eu vou mostrar para todo mundo. É da natureza da Águas de Matão participar do crescimento sustentável da cidade, melhorando a vida de todos os seus moradores. É um movimento contínuo, repleto de cuidado e trabalho, que garante água potável, de qualidade e contribui com o tratamento de esgoto. Assim como Matão, nós também evoluímos e renovamos a nossa marca. Águas de Matão. Nossa natureza movimenta a vida. Aí, bacana, né? Já estou recebendo aqui meu amigo Marquinho Nascimento, viu? Nossa nova marca. Marquinho, boa noite. Fábio, muito bacana. Achei, eu já tinha visto na internet, né? Mas muito bacana, moderna. Acho que comunica uma ideia bacana aí de notícia realmente, de internet. Eu acho que, parabéns. Você me falava em off aí quem que foi a mãe da criança, né? As mães. Mas o pessoal tá de parabéns, uma visão bem moderna aí, de, como tem que ser, né? Dinâmico, nada tem que ser estático, né? E tem que ser assim, simples, né? Quanto mais simples, melhor. Sim. Tudo que é simples tem a chance muito maior de dar certo, sem você ter que depois ajustar, fazer alguma outra coisa, porque já foi criado simples. Falando em simplicidade, nada como falar do Jornal do Comércio, que é espetacular, embora você esteja na prefeitura, mas isso aqui também é filho seu. E nós estamos juntos aqui nesse stand mais um ano, né? Tivemos a honra de estar junto aqui, eu acho que isso é muito bacana. Como é que você está vendo a Facima? Como é que você está vendo esse reinício da Facima? Esse trabalho todo dos últimos 60 dias você também esteve envolvido, quer dizer, muito trabalho. Como é que você está vendo? Olha, Fábio, o que eu vejo da Facima hoje, desde o ano passado, é o resgate às tradições da cidade. Então é uma feira importante para a cidade, divulga as empresas da cidade. É uma oportunidade para o povo também ter um lazer diferente, ter um local para vir se divertir, com um parque de diversões, trazer a família. Então eu vejo que é extremamente positivo para a cidade. É um evento extremamente positivo. Os organizadores, a Prefeitura de Matão, o Sincomércio e a Associação Comercial estão de parabéns realmente pela iniciativa de resgatar essa festa tradicional aí. E esse ano melhor ainda, porque termina com a festa do aniversário da cidade, né? Então é um resgate bacana aí de tudo que representa a Facima para Matão.
Falando em cidade, o que, que você pode falar para a gente aí? É, eu sei que não é o momento, mas como nós estamos na Facima, eu, às vezes eu consigo te levar no estúdio, às vezes demora, então vou alugar você agora aqui. Vamos lá, nesse quesito meio ambiente, que é a sua área, que é a sua pasta. Matão, avançou? Fábio, posso dizer com toda certeza, hoje inclusive eu tive a satisfação de acompanhar o Carlos Cadioli lá na empresa Dreyfus, né? E ver o trabalho magnífico que eles estão fazendo lá para realmente resolver alguns problemas que eles tiveram no início do ano. Então o Nelson, que é o gerente operacional lá da empresa, nos recebeu, fizemos uma vistoria em todos os equipamentos, trouxeram um equipamento do Rio Grande do Sul aí a um custo milionário para poder resolver toda a situação. E tudo isso fruto do quê? Fruto de um trabalho, fruto de uma aproximação da secretaria com as empresas da cidade. Há 20 dias atrás estivemos também na Citrosuco, eles estão fazendo um investimento da ordem de mais de 20 milhões aí, justamente para minimizar os impactos aí que são causados ao meio ambiente. Então, é a integração do poder público, a gente fazendo a nossa parte. Muitas vezes, até você mesmo acabou de falar, né, que eu não tenho ido tanto ao estúdio. Você sabe, Fábio, eu de algum tempo para cá, eu tenho preferido trabalhar do que realmente estar na frente das câmeras. O trabalho, às vezes, ele não aparece. O nosso trabalho é um trabalho de formiguinha. Então, assim, a gente recebe crítica injusta. Então, é emissora de rádio que acaba metendo o pau por outros motivos, não por causa do trabalho, mas são outros motivos aí que levam a uma emissora ou outra a criticar. E a gente sabe que o trabalho está sendo bem feito. E o melhor de tudo, eu começo a ver o reconhecimento das pessoas. Hoje eu estava andando ali no final da São Paulo, onde nós fizemos um belíssimo trabalho junto com o Zúculo lá, que tem sido um parceiro de primeira hora nosso lá na Secretaria de Serviços Municipais, com o maquinário. Então, prontamente, sempre que a gente pede, aí ele já atende, já leva a máquina para o local. E a gente vê que as pessoas estão reconhecendo, as pessoas chegaram para me agradecer. Poxa, Marcos, olha, parabéns pelo trabalho que vocês fizeram aqui. E nós estamos ajudando a fiscalizar. Pra você ter uma ideia, Fábio, o que tem chego de imagens pra gente fazer multa lá por imagens que as pessoas estão filmando. O cara tá lá descarregando o entulho no lugar onde não pode, o cara filma, grava, pega a placa do carro ali e manda pra gente. A autuação chega pro cara. Então, assim, é o que eu gosto de fazer? Não, absolutamente, Fábio. Melhor seria não ter que multar. Exatamente. Mas nós estamos num entendimento bacana. Temos hoje alguns parceiros do município, né? A CPQELCO veio com uma visão moderna de meio ambiente aqui para Matão. Firmamos uma parceria muito bacana com eles e com a empresa Zelo Urbano, que está dando uma assessoria para a gente aqui. Nós vamos entregar o galpão de triagens aí no próximo mês, no mais tardar, e já com uma estrutura montada para a gente ter uma usina de processamento de resíduo. Semana que vem, a máquina do Consab, a trituradora, deve estar aqui em Matão. Você está divulgando isso em primeira mão. Nem no Jornal do Comércio saiu ainda, mas você já está divulgando aqui em primeira mão. Adoro essa frase, primeira mão. Por quê? Eu acho o seguinte, as pessoas que trabalham com honestidade, com seriedade, que é o caso do Fábio Pereira, amigo de longa data aí, e que nunca deixou de ter uma linha coerente aí no que faz, a gente tem que prestigiar, né, privilegiar. E faço isso de coração porque você já me conhece, eu também não sou de ficar adulando e babando ninguém, não. Se tiver que falar, a gente fala, mas a gente tem que prestigiar aquelas pessoas que realmente estão em busca de soluções, não de problemas. Problemas a gente já tem bastante. O município de Matão tem muitos problemas, né? Problemas de uma dívida impagável aí. Nós temos problemas de toda a ordem, deixar essa cidade estraçalhada. E não é fácil você ir juntando os pedacinhos para fazer o todo de novo. Mas nesse momento nós precisamos de solução. Eu abro assim com tristeza, tem uma emissora aí que a gente vê, né, de 2 meses para cá, 3 meses para cá, tudo nas... Antes era tudo lindo. De 3 meses para cá, tudo virou do avesso. Né? E aí, internauta, tire as suas conclusões, né? 40 mil a menos aí no orçamento por mês faz falta. Eu fiquei sonhando com esses 40 mil. Então, mas esse dinheiro sendo revertido hoje em remédio, sendo revertido em piche para tapar buraco da cidade. Então, eu acho que... Dá meio milhão por ano. A coerência, ela tem que partir daí.
sabe? É muito bonito, né, pegar um microfone e falar de ética, de caráter, de boa política, se você não faz a lição de casa, dentro da tua própria casa. Então, a gente fica triste com tudo isso, sabe? Muita gente na cidade criando dificuldade para vender facilidade. Agora, são pouquíssimas as pessoas que estão realmente nos procurando o prefeito. O cara que está trabalhando demais. Eu não acompanhei muito de perto as outras gestões. Essa eu estou lá dentro. É um cara que chega lá na prefeitura de manhã e sai de lá 10, 11 horas da noite, trabalhando, tentando pôr a casa em ordem, escolhendo o que vai ser feito, o que não dá para fazer. Não é fácil. Então a pressão ela é muito grande, mas eu tenho certeza que no final o bem sempre prevalece. Acredito piamente nisso, tenho plena convicção de que no final sempre o bem vence. E acho que a gente está no caminho correto. Obrigado, Marquinhos. Seja sempre bem-vindo. Obrigado, viu? Eu queria te entregar um negócio aqui. Eu queria, não sei se você usa, mas eu queria te presentear com uma camiseta com a nossa nova logomarca. Não vou usar, Fábio. Ô, Fábio, eu tô aqui numa de perder peso, você vai me dar uma camiseta GG, Fábio. Mas é GG pequena, é GG pequena. É GG que serve pra mim, que serve pra você. Será que serve? Ô, internauta, nós não combinamos isso. Nada, nada. Então, vamos lá. Eu pedi, a hora que eu vi ele chegando aqui no stand, eu pedi uma camiseta pra Amanda, justamente pra eu dar pro Marquinho. O Marquinho é meu amigo há muitos anos. Eu filmei o casamento do Marquinho. A primeira palestra que eu fiz... Fizemos uma palestra junto no auditório da CE, lembra? Sim. Fizemos uma palestra junto, acho que foi a minha primeira palestra motivacional. É, a história é longa aí, ó. Serviu. Ela serviu porque eu tô com uma outra camisa por baixo, tá, gente? Não é, ó, ela tá folgada, tá? É, lógico. Certíssimo. Obrigado. Obrigado, irmão. Eu obrigado que agradeço. Mesmo. Obrigado pelo presente, Fabio. Obrigado, um abraço. Mesmo. Obrigado a toda vai a equipe Deus. Aí, Amanda, a esposa, a Elaine, tá Bruno, todo mundo de parabéns. Bruno agora que tá chegando aí, né? Então, Bruno, um menino pau pra toda obra. Também. Ah, é? Você só arruma gente boa. Tamo coisa aí. Boa atrai coisa boa, Fábio. Oh, sempre. Verdade sua. Obrigado, querido. Obrigado. Abraço. Obrigadão. Ô, Rogerinho, tudo bem? Bom, gente, onde eu tô? Onde eu tô? Vamos falar, tem o quê? Já a gente fala das vagas de emprego. Deixa eu nem sei, eu tenho tanta coisa para falar ainda. Vamos para os comentários. Onde eu vou? Pro comentário, para cá? Eu vou para cá pro comentário, então vamos lá. Vamos ver os comentários. Eu tenho algum VT para colocar ainda? Se eu tiver algum VT ainda que eu queria colocar, vou trazer do furto lá das Casas Bahia, já? Então tá bom. Oi, Diva. Boa noite, Diva. Muito obrigado, querida, por estar conosco aqui também. Obrigado, viu? Um beijo pra você, Diva Barbosa. Quem mais? Nossa, agora não consigo ler. Boa noite, Fábio, Amanda, Elaine, Viviane, família Mistrão, Veraci, Eliana Cristina, Denilson, Maria Cristina, Matão é nossa. Beijo. Beijo pra você, Vera. Obrigado, querida. Ô, Denilson, boa noite. Pra Diva também. Obrigado. Aí, Edson Hiroshi, meu amigo, boa noite, Fábio, ótimo programa para você, Edson Hiroshi da Vila Mariane, valeu, Edson, obrigado, querido. Ô, Giliardi, tá bom, meu amigo, boa noite, manda um alô para o Dude Dobrada e um beijo para o Monstrinho, manda um beijo pro Monstrinho, Monstrinho, um beijo, Dude Dobrada, um beijo, obrigado por vocês estarem vendo a gente aí. Quem mais? Tem mais? É? Já? Não, mas tá indo. Ah, tá, então beleza. Ô, Quaresmão, meu querido amigo. Posso ir no banho e tosar... e tosar o quê? No lugar do cachorrinho? Meu amigo Fábio Pereira, um abraço. Pode, Quaresmão, pode sim, Quaresmão. Meu querido amigo Quaresmão, obrigado por estar vendo a gente aí. Pode ir lá no, na Lara Vet Pet tomar um banho e fazer a tosa. Vera Bianchi, Fábio, manda um abraço para minha irmã Maria Laudeia, é isso? Pellegrini, aniversariante de hoje. Oi, Maria Laudeia, um beijo para você, querida, parabéns, viu? Tudo de bom. Oi, Eliana, oi, Kleber, boa noite, aí em Bastos, né? Bastos, valeu. Lenir, boa noite, querida, muito obrigado. Quem mais? Show de imagens do drone Arão. Bacana, né, Denilson? Bacana.
Bom, boa noite. Tá aqui trabalhando aqui. Vamos lá, quem mais? Quem mais? Adorando o programa. Ô, Darliana, obrigado, querida. Muito obrigado, viu? Por estar também conosco. Quem mais? É, Ayrton, oh, Ayrton Senna, opa, aí, boa noite, boas festas, parabéns, Matão, cidade, ah, sua cidade, onde você está agora, amigo? Depois se você estiver vendo a gente ainda, né? Aí, põe as imagens do Drone Hora 1, ô Regina, um beijo para você, põe as imagens do Drone Hora 1 para a gente ver um pouquinho, eu já volto pro comentário já. É, senão, não tem problema, tem problema. Ah, não, não. Não, vamos lá, vamos ver se a gente consegue colocar umas imagens aqui, que eu quero mexer numa coisinha aqui no, nos comentários. Vamos lá. Presente em 120 países. Imagens do Drone Hora 1 que a gente está vendo aí. Imagens do Drone Hora 1, fantásticas. Você que chegou agora com a gente, porque milhares e milhares de pessoas estão vendo a gente, né? Nesse momento. E eu queria... E eu queria trazer para você justamente essas imagens para você que chegou agora com a gente, né? Isso é muito bacana. Olha só. Deixa eu ver aqui. Olha de cima. Não é chique, não? Hã? Fantástico, fantástico. Aí, ó, nesse momento, Los Cabrones estão começando aqui, né? E tá ficando muito bacana mesmo. Eu acho que assim vai ficar melhor. Aí, ó. As imagens do Drone Hora 1. As imagens do Drone Hora 1 para você que está chegando agora. Essas imagens, elas começaram às... nós fizemos 15 para 7, né? Às 15 para 7. E aí, o parque não estava ligado ainda. Já já o Drone Hora 1 vai voar. O Drone Hora 1 vai voar e a gente vai trazer mais informações para você. Vamos ver mais comentário? Vamos ver mais comentário. Vamos lá. Mais comentário. Põe na tela. Aí, oi Diva. Parabéns, está tudo muito lindo. Obrigado, Diva. Obrigado mesmo. Um beijo para você. Oi Vera, muito lindo o stand. Programa, me aguarde, vou sábado aí. Me guarde uma camiseta. Beijo. Beijo, Vera. Obrigado, querida. Obrigado mesmo. Ficou muito top? Valeu, Eliana. Kleber, meu querido amigo, obrigado, viu? Aí em Bastos vendo a gente. Boa noite, Veraci. Muito obrigado, querida, assistindo a gente também. Quem mais? Oi, Regina. Quer a Casimetas também? Tá bom, passa por aqui que a gente vai te dar uma camiseta, Regina. Um beijo. Alexandre Toledo. Vou ficar devendo a visita. Poxa vida. Se não der hoje, até segunda nós estamos aqui, Alexandre. Até segunda nós estamos aqui. Você pode participar conosco, viu, querido? O que mais? Só vou se tiver camiseta para mim. Tenho uma do tamanho exato para o senhor. Faço questão. Tenho uma do tamanho exato para o senhor. Aguardo aqui você, Denilson, meu amigo. Não vou, Fábio. Só assistir de casa mesmo. Mas já tá bom. Tá vendo a gente? Tá bom. Tá bom. O que mais? Benedito Antônia Souza, boa noite Fábio, um abraço a todos vocês do Hora 1 e a todos os internautas. Beijo querida, obrigado. Obrigado. Ô Bonfim, meu amigo Bonfim, boa noite Fábio, parabéns pela modernização, gostei do logo, ficou top, né? Bacana, valeu irmão. Tá ouvindo aí, tá tudo beleza? Tá ouvindo aí? Tá tudo beleza? Tá ouvindo aí, tá show? Ok. E o pessoal começou a cantar lá. Boa noite, Fábio e amigos internautas. Parabéns pelo logotipo novo. Está maravilhoso, muito lindo mesmo. Mega criativo, super chique. Adorei. Valeu, Sheila. Obrigado. Quem mais? Boa noite, Leila. Obrigado, querida, por estar com a gente. Oi, Lê. Boa noite, amigos e amigas. Fábio, Elaine, Amandinha. Que legal, Facima. Bacana, Lê. Obrigado, querida. Parabéns pelos organizadores da Facima. Sucesso a todos. Valeu, Sheila. Tá tudo bagunçado mesmo. Amigo, tá fácil não, mas tá indo. Vai ficar bom, vai ficar bom. Eu também quero uma Casimetas. Ok. Também. Ô, Zóio, tudo bem, meu amigo? Vem cá, Zóio. Cadê o Zóio? Ô, vem cá.
Eu também quero a Lepate, lá em São Paulo. Vem cá, Ruderley Kleber Book. Pega uma pra mim lá. Aí, meu amigo Osóio. Prazer tê-lo aqui no nosso estúdio. Prazer, meu irmandinho, tudo bem? Boa noite. Tudo chique? Bem, graças a Deus, sei. Bem, graças a Deus. Viu tá nossa bom. Nova marca aqui, eu ó? Viu, gostei. Parabéns, Fabião. Parabéns. Bonito. Muito, hein? Ficou igual você. Ficou igual você. Chique elegante. Chique elegante. Tem que pegar a sua encomenda. Tem, eu tenho uma encomenda comigo ali, eu mandei pra você. Mas olha, eu quero te dar uma dessa aqui. Opa. Olha lá. Aí. Quero te dar. Você usa camiseta assim ou não? Claro! Uso camisa de homem! Vamos até vestir aqui já. Vamos ver se serve. Aí, ficou grande. Olha, tá magro demais. Olha que eu emagreci um pouquinho hoje. Corri um pouquinho e emagreci. Ficou bom? Tá ótimo. É um presente, eu queria que você tivesse uma camiseta nossa. Opa, obrigado, Fabiano, coração mesmo. Obrigado. Aí, você é nosso amigo. Grande! Ruderley Kleber Book, Osóio. Obrigado, Fabiano, obrigado. Portal Hora 1. Né? Seja bem-vindo à Facima 2018, tá? Seja bem-vindo, deu pessoal. Tudo certo lá. Graças a Deus, tudo certo, né? Tivemos, mas nós resolvemos. Graças a Deus, tá tudo certinho. Deu tudo certo. Isso é uma grande festa 2018. Até segunda-feira, se Deus quiser. Beleza. Valeu, obrigado. Obrigado, querido. Valeu. Obrigado. Vai com Deus. Tchau. Esse é o Zóio. Gosto muito do Zóio. Gente boa toda a vida, viu? Continuamos com o comentário? Então vai. Vamos lá com música de fundo, tá bonito. Tudo bem, dona Elaine? Tá bonita com a camisa aí do Portal Hora 1 também. Vamos lá. Viviane Luz, boa noite a todos da Process e da Facima. Ah, Process, era Process, agora é Hora 1. Valeu, Viviane. Obrigado, querida. Oi, Nilce, beijão. Beijo pra você, querida. Obrigado. Oi, Lê, vocês estão chique, hein? Você viu? Fora do estúdio, nós somos magro também, você viu? Vamos lá. Quem disse que não estou na Facima? Ó, eu aí, manda um beijão pro meu biso Chico. 100 anos, Lê. Hoje, fazendo aniversário hoje. O biso Chico da Lê. Um beijo centenário pro senhor, 100 anos. O senhor não enjoou ainda dessa terra? Eu tô com 50, já tô meio enjoado. Então o senhor com 100 deve estar totalmente enjoado. Beijo, querido. Beijo, Lê. Obrigado. Maria Dias. Oi, meu bem. Boa noite. O que mais? Tão lindo. É o biso Chico, né? Ok. Imagens lindas do drone Hora 1. Obrigado, Sheila. Quem mais? Oi, Fábio, dá pra ver minha casa com esse drone? dá pra ver. Mas ele voa alto, né? Dá pra ver. Ismael Felipe, manda um alô pra galera do Padre Cícero. Estaremos presentes aí na Facima 2018. Tamo junto, Ismael. Valeu, irmão. Obrigado. Um abraço, pessoal, aí do Padre Cícero. Que mais? Vou pedir pra uns parentes e buscar minha casimeta. Ok, fala com a dona Elaine. Fala com a dona Elaine. Oi, Jace. Tudo bem, querida? Obrigado. Oi, Nilce. Boa noite. Parabéns pelo programa. Obrigado, querida. Tá mais longo hoje, né? Eu não paro mais de falar hoje. Oi, Jace. Boa noite a todos, querida. Obrigado. Hudson Martins. E aí, meu amigo? Boa noite. Obrigado por estar conosco também. A síndrome do pânico não deixa eu ir. E a depressão, poxa vida, que pena, meu amigo Alexandre Toledo, mas estamos torcendo por você, irmão. Estamos torcendo muito por você, viu? Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Olha o Zóio, beijos para o Zóio. Olha a minha câmera, Dalcir. Olha a minha câmera, Dalcir. Olha a minha câmera. Aí. Oi, dona Lourdes, parabéns pelo... Oh, obrigado. Beijo, querido, os pais do Mário e Marcelo. Muito obrigado, amigo Fábio. Tá nada enjoado de... Tá firme. Bacana. O que, que eu tenho mais? Eu tenho um monte de coisa pra gente falar, né? Olha, vou falar de polícia, posso? Rapidinho? É. Vou fazer o seguinte. Eu quero falar pra você rapidinho de polícia, porque aconteceu ontem. Ontem. É que faz tanto tempo que nós estamos aqui trabalhando. Aconteceu hoje de madrugada. Aconteceu um furto
em Jaboticabal, nas Casas Bahia de Jaboticabal. E aí, o que que os bandidos fizeram? Pelas câmeras de segurança, eram quatro, e eles, em um Fox, um Cross Fox vermelho, eles então deram ré e arrebentaram a porta da Casas Bahia e furtaram 34 celulares e mais algumas coisas. Eu conversei com o cabo Leonardo, que falou sobre a ocorrência. Vamos ver. Gravando então com o cabo Leonardo, 3, 2, 1. Bom dia, cabo. Uma apreensão de pelo menos uma pessoa até esse momento, né? Foi um furto na Casas Bahia, lá em Jaboticabal, é isso? Isso mesmo, bom dia. Recebemos informações da nossa central de que estaria ocorrendo um furto pelas Casas Bahia na cidade de Jaboticabal. De imediato deslocamos até o local, onde foi passada as características de um veículo vermelho que havia praticado esse furto. De pronto já pegamos a via que informaram para a gente e avistamos o veículo saindo para Guariba. Pegou a rodovia Faria Lima sentido Guariba. Fomos acompanhando, o veículo estava em alta velocidade, passou pela cancela do pedágio e veio adentrar a cidade de Matão. Por Matão, o motorista chegou a perder o controle do veículo e colidiu, chegou a bater aí pela via, e os mesmos já desembarcaram, saíram correndo. De imediato conseguimos deter um dos indivíduos e dentro do veículo foi localizado o produto do furto aí. A princípio, 3 televisores e 34 aparelhos celular. Ô cabo, quando o pessoal do monitoramento da empresa, da Casa Bahia, passou para vocês, eles passaram quantos indivíduos ao todo seria ou não? A princípio foi passado que eram 4 indivíduos. Eram 4 indivíduos aí encapuzados e chegaram a fazer o furto da loja. Inclusive eles utilizaram o veículo Fox e entraram, arrombaram a porta de marcha ré. E aí foi lá que eles fizeram esse furto todo aqui. Quando chegou aqui em Matão, o que eles fizeram? Eles fugiram e vocês também fizeram o cerco junto com a equipe do Cabo William? Exatamente, com o apoio das demais viaturas da região aí, fizemos o cerco e logramos isso, ainda ter pelo menos um dos indivíduos aí que praticou esse furto. Muito obrigado, parabéns à Polícia Militar. Bom, o detalhe que chama a atenção aí é que foram 34 celulares, você está vendo aí, eles estragaram um monte, enfim, 34 celulares que foram furtados de várias marcas, 2 televisores LG de 32 polegadas e também esse All-in-One, que é um computador. Ele parece um monitor. Aliás, o que falaram que era um monitor, né? Escrito ali All-in-One, né? Mas enfim. E aí é um computador, né, da LG, que é muito caro também, seria um prejuízo enorme para Casas Bahia. E aí o cerco aconteceu aqui na cidade de Matão com a equipe Charlie, a equipe C da Polícia Militar, comandada pelo cabo William. E a gente ficou muito feliz de ter podido mostrar essas imagens. A gente captou essas imagens às 5 horas da manhã lá na delegacia do centro da cidade. Mandar um grande abraço para os policiais militares Rolac e também Eliezer e todos os demais nossos amigos que nos ajudaram. O que mais? Bom, eu acho que é basicamente isso, né? Não. Também não. Bom, amanhã cedo nós vamos fazer o Bom Dia Hora 1 daqui também. E a gente vai trazer todas as informações normais, tá? Nós vamos trazer tudo aqui pra você. A gente vai falar sobre polícia, bombeiro, o que tá acontecendo na cidade. Vamos fazer um balanço com algumas imagens aqui da Facima, porque o drone Hora 1 vai voar. Nós vamos voar lá dentro do ginásio de esportes, nós vamos voar no Carlos Alberto Magalhães, nós vamos voar aqui no recinto, mostrar o parque aceso, nós vamos entrar ao vivo de algumas lojas e daqui a pouquinho nós vamos nos preparar aqui, porque nós vamos transmitir ao vivo também a abertura oficial da Facima. Nós estamos de frente para o palco, então a gente vai poder mostrar aqui de uma maneira bastante singela e simples para você a abertura da Facima dentro de mais alguns instantes. Agora são 20 horas e mais 9 minutos. Tem mais algum comentário? Pra gente poder encerrar? Então vamos falar com os nossos amigos internautas. Deixa eu ver. Oh, não, depois eu falo o comentário, só um minutinho. Olha quem eu vou receber aqui no nosso stand com muito carinho. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Estamos ao vivo. Ao vivo aqui com o meu querido amigo Tonho Mineiro. Deixa eu guardar isso aqui.
meu amigo, seu Tonho Mineiro. Poxa vida. Obrigado por estar aqui. Eu não acho mais lugar onde você trabalha lá, caramba. Que negócio. Vou mandar um endereço certinho pro senhor. Faço questão do senhor conhecer nosso estúdio. E ó, compromisso que eu vou fazer ao vivo aqui. Vamos fazer um programa especial sertanejo com 2 horas de duração lá na sua casa. E se você chegar lá hoje, você vai ter surpresa. É. Porque aumentou demais aquele lá. Aumentou? Aumentou. Agora... Nós vamos mostrar o acervo que ele tem lá. E nós vamos fazer um programa ao vivo da sua casa com o senhor tocando e viola e fazendo amigo, apresentação. E mais amigo e também. E mais os amigos que o senhor chamar. Não, vai ser porque a gente... É um compromisso, não. Mês que vem nós vamos fazer, tá marcado. Então, mês que vem você vai ter surpresa, porque vai ter muita coisa diferente lá. É. E agora aumentou pra caramba. E nós temos que trabalhar pra mostrar pra alguém, pra molecada nova, não sabe o que é aquilo, né, verdade, velho? Verdade, o senhor tem lá razão. Tem de tudo, vai ter até Arapuca lá pra todo mundo conhecer. É? É, vai ter até. Então nós vamos fazer um programa ao vivo de 2 horas, lá vai ser num sábado, na sua casa, com os amigos, com o seu Tonho Mineiro tocando e mostrando o acervo dele, tá combinado? Combinado. Ah, eu gosto muito do senhor. Você falou do seu, eu acredito. É, vamos, mês que vem, tá marcado. Ao vivo, acabamos de falar ao vivo aqui, ó. Olha, prazer aí de cumprimentar seus ouvintes também, né, rapaz? Bacana, é prazer te ver. E eu quero dar um presentinho singelo pro senhor. Quero dar um presente, é um humilde presente, mas eu quero dar pro senhor, que eu faço questão que o senhor... O presente, a gente aceita, com bom de coração, você aceita, ó, feliz, né? Olha aqui, ó, uma camiseta com a logomarca nova do portal, que nós estamos estreando hoje essa marca. É um presente que eu faço questão de entregar pro senhor. Muito obrigado, a gente fica contente de contar com gente que nem você. Honesto, honestidade, não trabalha a toco de favor. Isso aí que é bonito. Se nós precisamos de muita gente que nem você, trabalha, mostra as coisas que é preciso de mostrar, né? Obrigado, muito, obrigado, seu Tony Mineiro. Tá marcado, hein? Ser. Setembro, nós vamos fazer lá na sua casa esse programa de 2 horas. Se Deus quiser, eu tô lá. Você tá combinado, eu sei. Eu vou passar pro senhor onde que nós estamos agora. Obrigado. Falou, vai com Deus, seu Tony Mineiro. Poxa, que honra poder falar com o seu Tonho Mineiro aqui, ó. Uma pessoa que eu gosto, uma barbaridade. Poxa vida. Muito bom. Vamos aos comentários. Vamos lá. Me perdoe você que estava anterior, não é? Vai dali? É, fazer mexão aqui em Sampa. Beleza. Obrigado, Lê. Oi, ô Maria, desculpa. É que o seu Tonho Mineiro chegou aqui, tá bom? É, moro em frente ao Adelino, por isso que deu pra ver minha casa. Bacana, querida. Um beijo pra você, está ouvindo aí, né? É, você sempre na frente em primeira mão. Ô, querida, obrigado. Obrigado, Lê. Bom? Quem mais? Ah, que delícia o parque, relembrando minha infância. Eu não lembro essas coisas. Eu lembro da primeira Facima, 1976. Quer dizer, eu ouvi falar. Oi, Nilce, modão é muito bom, modão é muito bom, é chique. Obrigado, querida. Bom, agora são 20 horas e mais 13 minutos, vamos chegando ao final do nosso Jornal Hora 1 especial de Facima. Amanhã a gente volta daqui, tem jornal amanhã é sexta-feira. Então amanhã tem o jornal rapidinho, porque das 20 às 22 tem o Pula no Meu Peito com o show do Navarro ao vivo daqui. E às 8 horas da manhã estaremos aqui com Bom Dia, Hora 1 também, aqui do nosso stand. E daqui a pouquinho, assim que começar a abertura oficial, a gente volta ao vivo para mostrá-la para você, tá bom? Gente, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência. A todos vocês são sensacionais. A gente está numa felicidade muito grande com essa nova marca nossa aqui, que a gente está podendo mostrar a partir de hoje. Estamos chegando ao terceiro aniversário do Hora 1. Estamos para 120 países, temos mais de 6 milhões de visualizações por mês, Temos no YouTube mais de 5 milhões de visualizações, isso é um espetáculo. E é claro que nós temos... Quem que é? É o menininho? Chama o menininho para mim. Ô menininho, vem cá menininho. Vem cá menininho. Meu Deus! Beleza, bom, olha lá, estamos ao vivo. Beleza. Tamo ao vivo.
Quem é você? Eu sou o Super Morphe. Muito e aí, bom. Beleza? Tudo bem. Aham. Eu vou cantar uma musiquinha pra você assim, ó. Beleza. Mas você não ia cantar? Eu cantei, não. Você quer outra? Então vá. E o ar, é nóis. Beleza. Sucesso, felicidade pra você aí. Até mais. Bom. Sucesso. Até mais. Beleza. Super. Super Murphy. Mas na feira, essa semana inteira, cada dia vai vir um personagem. Hoje é Super Murphy. Talvez amanhã o Fronfron, o Sombra, naturalmente. Tem bastante. Você vem aqui. Eu passo tudo que todos os personagens vão passar por aqui. Combinado. Sucesso, é nóis. Sucesso pra felicidade. Nós. Valeu, até mais, Murphy. Até mais. Até mais. Tchau, aí, felicidade. Chica, obrigado. Beleza. Valeu, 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 valeu. Todos nós. Rapaz do céu, ele vai cair nesse. Muito bem. Bom, o que eu vou fazer agora? Vamos embora? Acabou? Bom, daqui a pouquinho a gente volta então com a abertura oficial da Facima. É isso? Gente, um beijo, obrigado pela audiência. Fiquem com Deus, tchau. Jornal Hora 1. Oferecimento Casa da Bateria, Otone Correia no Bosque, fones 3384-2713, 99712-2421 e 999-758-505. Supermercado Mortari, a melhor carne da cidade, assados nos finais de semana, bolos deliciosos e muito mais. Supermercado Mortari. Avenida Tintas, pintando com você. Sinhalinha Frota, 1334 Buscardi. Fones, 3394-3201 e 3394-3202. Day by Day Restaurante e Conveniência. Qualidade e segurança certificadas pelo programa Alimento Seguro. Rua João Pessoa, no centro. 1,99 da Buscardi, a loja de 1.001 utilidades. Sinharinha Frota, 1964 Buscardi. Fone 3394-1403. Lar Amaral, Vet Pet, Veterinária e Pet Shop. Tiradentes 972 no centro. Plantão 24 horas. 99625-2519. Restaurante Paulista. Local agradável, comida de qualidade de segunda a sexta a partir das 11 da manhã. Na Vila Santa Cruz. E Loja Lupo Matão, Rua João Pessoa, 1047 no centro. Fone 3384-2042. Lupo, só o melhor.